ouvir para quartel-general. Morte na rodovia 13. Mandem uma viatura imediatamente. Ele está morto. Parece que foi atingido por um rifle muito poderoso, capitão. E agora? Deve ser francotirador. Você tem ideia de quem iria querer matá-lo? Não sei quem poderia fazer isso. E você? Eu não tenho a mínima ideia. Mas vou saber quem está por trás disso. Pode apostar. Vamos? Sim, senhor.